E aí, pessoal, beleza? Começando agora mais um videozinho no canal SG 1804. Vocês que chegar agora no canal, sejam muito bem-vindos. E aí, pessoal, vamos pra roça hoje. A blusa de frio que eu tô gigante, mano. Você tá doido? Vamos cortar aqui pro lado. Cortar aqui pelas vielas agora. E é o seguinte, olha os manetes da embreagem. De embreagem de freio, né? Eu cansei de comprar essas manetes. Vou colocar umas manetes retrátil na minha moto. Ó, fazer o controlezinho de embreagem sem pôr o pé no chão, hein? Não deu não. Já tá de segunda. Então é isso aí, vou passar lá na casa do amigo meu, buscar o manete da embreagem. Pelo menos da embreagem por enquanto. E depois eu vou ir pra roça. Tô com mochila, tô com tudo aqui, entendeu? Tem que cortar pela cidade aqui um pouquinho. Isso aí foi hardcore, eu não fui não. Vamos pra roça. E é isso aí. Vou ali buscar o manete e volto. Esperar o seu Thiago aqui abrir pra nós. Essa RF do brabo aí. Limpa, limpa, limpa. Meu cachorro. Nessa estrada de terra que vai dar a volta. Então é isso aí, rapaziada. Pegamos as manetes aqui com o Thiaguinho. E vou fazer um videoclipe aqui indo pra roça. Chegar lá, vou trocar ideia com meu pai, mostrar a manete pra vocês. E vamos lá.
beleza aí? Cheguei agora aqui na roça, mano. Rapidão. Cheguei, calma, calma. Cheguei. Vamos lá pra dentro, vamos lá pra dentro. Vem cá, mija aí, não. Dá um abraço aqui. Cadê o Wesley? Opa, Messi? Não? Fazendo um remendo aí? Cadê o Wesley? Messi? Não quis vir de uniforme, não? Bom, hoje eu não vim de uniforme. Ah, você veio de blusa, né? Eu vim de blusa. Você dá a rua? Ah, uniforme? Lavei tudo, guardei. Valeu, Thiaguinho, troquei os manetes. Hã? Passa em frente à van. Ah, tá. É aqui? Ali, ó. Passa lá na van. Vai de volta. Na van, vai. É ali não? Furacão aqui, ó. Limpou o trilho, tava sujo. Valeu, Thiaguinho, tamo junto, mano. Vou cair pro outro lado aqui. Pô, nó limpinho. Você viu? Tem o caminho subir, né? Vou lá ver. Aham. Mano, na trilha domingo, eu rasguei um arame no peito, mano. Eu era puxador, tipo, ele tava andando na frente. Ó, dobrou. Valeu, Thiaguinho, tamo junto, mano. Obrigado. Essas aqui eu vou guardar com carinho, que é as manetes do Thiaguinho. Olha o grauzinho.
tu vai dar um grauzinho, aí elas afogam, mano. O grau com essa CRF tem que ser diferenciado, não é igual a injeção, não. Gás. Até placa. Opa! Só os maquinários pedrando. Não pode pôr perto, não, senão dá ruim. Barra nas minhas costas todas. Vai. Sol do Barroso. Pai, mas que lama é essa aqui? É lá, ué. Lá, você entrou lá dentro? É, tem muita areia lá. Tem muita areia, mas tem caminhão lá, não. Vira as portas, não, o caminhão foi, acabou ele, vira. Ah, não, sujou. Depois chegar lá, joga água. Você entrou dentro do barro? Não, do barro não, mas tem que passar pra ir lá ver, tem que passar dentro do barro. Você tá lá tirando ou tá lá? Não, você tá indo embora. Pau aqui, ó, marcado. Olha o peito da bola.
voltar, é mais de boa. Segundinha. Marcha na boneca. Só trilho mesmo. Boas. Olha o grauzinho. Deixa. Vou jogar água na moto. Com ela quente, não. Só para o barro não grudar. Jogando para a lama ali. Amanhã. É, galera, bom dia, cheguei ontem e acabei não gravando nem muita coisa pra vocês, fui lá dar aquela voltinha e tudo mais. É, dormi bem cedo, dormi umas 8 horas, acordei 10 horas da manhã, dormi demais, galera, repus todos os sonos que eu tava perdido aí pra trás, eu recompus essa noite. Muita gente pergunta aí da Xport, ela aí, tá aqui parada, mano, nessa quarentena aí, sem trabalhar. Ficar andando de carro aí gasta demais, mano. Você tá doido. Já tá aqui na roça. Eu tô andando só com a moto. Que a moto aí gasta bem menos, mano. Por exemplo, eu ir na cidade lá, eu gasto uns 2 litros de combustível nesse carro. Na moto gasta 1. E eu acho que nem isso gasta, mano. É 8 quilômetros, mais ou menos. E a moto gasta bem pouco. Tá aí, Xport, ó. Quem queria ver o carro, já tá lá dentro. Tá fechado. Tá aí, mano. Você tá doido. A van também tá aqui. Tô achando que eu vou dar uma volta ali agora. Tá bem calor, apesar do tempo aqui tá frio. Tá bem calor, mano. Chave da CRF é pequenininha, mano. A van lá. Tá tudo parado. Tô andando mais na moto mesmo, velho. Moto gasta bem menos. É, o pneu já tá careca, né? Fiz uma trilha que eu vou falar pra você, viu? Comeu os gomos tudo. Thank you.
precisando trocar a vela dela. Ela tá custando pegar de primeira. Cheguei aqui na roça. Meu pai continuou limpando o terreninho. Desce aqui pra baixo, dá um rolezão. Deu picando da calça, brother. Vamos ver se nós conseguimos. Olha. Tô sem camisa também, virar o balde já é. Botar o manete retrato, dica de quebrar manete. Cansado de quebrar manete.
É, galera, eu vim aqui na roça por um motivo especial, gravar um único só vídeo. Vim aqui só pra isso e passar o tempo com meu pai e com meu tio também. É o seguinte, vou gravar esse vídeo agora. O intuito do vídeo tá ali, ó. Só que vocês já assistiram esse vídeo, entendeu? Porque esse vídeo agora, que eu estou finalizando, vai sair depois que esse vídeo que eu gravar agora. Eu faço uma bagunça no canal, mas você sabe que no final dá tudo certo. E é o seguinte, vou deixando esse vídeo por aqui. A CRF está aqui, ó. Daquele jeito, top demais, demais, demais mesmo. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever aqui no canal, deixando o like. E até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu, é nóis. Fui! Tell me what you want, tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay.